Olá, os amigos que acessam o canal, aqui é o Adiel, gente. Esse aqui é um dos lançamentos do Malbec, que é o Malbec 20 anos. Tem ele só, o perfume só é R$500, tá? Mas tem lugar que é 600. Com esse kit, tem lugar que chega a 790 desse perfume da Malbec. Uma edição especial de colecionador de 20 anos, tá, gente? Provavelmente deve ser muito bom esse perfume, porque os vários Malbec eu gosto, não gosto de todos, eu gosto de vários, nem é todos que eu gosto. Então esse perfume aqui foi lançado agora pelo Boticário. Como é um perfume muito caro, eu não sei dizer a vocês, só os fãs que vai comprar ele por ser tão caro. Provavelmente ele deve ser muito gostoso, né, que é um Del Parfum. E claro que a Malbec não ia lançar um perfume de assinatura para 20 anos, né, que esse perfume é vendido, sendo um perfume qualquer, né? Claro que aqui eles exploraram bem. Então, você procurando no Mercado Livre, você consegue comprar só o perfume por R$500, tá? Mas tem lugar que chega a 790 esse kit com 3 ou perfume só por 500. Eu achei interessante, eu só estou falando porque eu gosto realmente do Malbec. Eu acho o Malbec perfume excelente, eu tenho 3. Eu já senti o cheiro do Golden, daquele Magnetic, que é o prata. Eu já senti o cheiro do que é de uvas escuras, que eu estou tentando lembrar o nome, que é mais antigo, também gostei. Eu senti o cheiro do verdinho, do Vertive, bonzinho também. E senti o cheiro do Blue. E o Black, também gostoso também. Esses nó, e senti o cheiro do que é das uvas que é criado depois que o vulcão explode, sai a lava e fica aquelas cinzas. Aí eles plantam as uvas naquela cinza, depois de um certo tempo, naquela cinza do vulcão, aí nasce uma uva com cheiro diferente. Esse perfume é preto e um laranja avermelhado, só que eu senti o cheiro, não gostei não, porque eu achei que ele tem um cheirinho assim, como se fosse um cheirinho de coardido. Eu não gostei não, o povo disse que gosta. Quando eu senti o cheiro na loja, achei terrível, não gostei. Mas ele lançou agora um cinza, que provavelmente deve ser muito bom, que as pessoas estão falando muito. E deixa eu ver, e tem um marronzinho também, que as pessoas dizem também que é muito bom. Eu acho que esses Malbec, eles estão com mais de 17 a 18 perfumes, tá? Porque são muitos. Os que eu cheirei, que eu tô falando, são os que eu senti a fragrância. Porque às vezes eu vou na loja e vejo a fragrância daqueles que eu não pude comprar. Eu tenho muita vontade de comprar o Golden também, que eu acho arretado. Gostei muito da fragrância. E o Magnetic eu achei arretado. Os outros que eu comprei, eu gostei muito. Tem até um dos que eu comprei que ele saiu de linha, mas eu queria dizer que é um perfume fora de série, porque ele foi feito na época que a Natura lançou o LX, porque ele foi feito para competir com o LX, porque ele é madeira com couro, e o LX é madeira com couro. Aí ele foi lançado para competir, né? Que eram dois perfumes muito bons da época. O LX da Natura, que é o essencial, às vezes ele sai de linha, às vezes volta, agora tá vendendo de novo na revista. E esse Malbec provavelmente acontece a mesma coisa com ele, que você encontra ele no Mercado Livre, mas ele é sensacional mesmo. É um perfume, olha, pense no perfume muito gostoso, muito cheiroso, muito vibrante, esse Malbec que eu tô falando. E é isso, eu só queria falar sobre isso porque eu achei arretado, né? A menos, como eu gosto, né? Disse, porra, é arretado, mas eu não tenho condição de comprar. Isso fica para quem tem condição. Deve ser arretado. Um dia, se eu for na loja e tiver uma amostra dele, quando eu for em Recife, que eu for para um shopping assim, pro lado de uma loja do Boticário, eu vou tentar sentir o cheiro dessa fragrância, né? Porque deve ser fora de série. É isso aí, gente. Isso que eu queria dizer a vocês. A pirâmide olfativa, não sei porque é lançamento. Quando é lançamento assim que está no Mercado Livre, dificilmente a gente acha a pirâmide olfativa dele, né? Mas provavelmente deve ser o melhor que você imaginar, né? É isso aí. Eu tenho parceria com o PagSeguro. Quem quiser alguma máquina do PagSeguro, é só acessar os links que eu deixo no canal e executar sua compra e ser feliz. Moderninha Smart 2, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G, tá 12 de 24,90. O link deve estar no link da Moderninha Pro. E deixa o link do Mercado Pago Ponto Smart 2, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android 4G, tá no link da... Esse link pode comprar qualquer máquina do Mercado Pago. Outro detalhe, eu fiz a compra da necessaire do Boticário, tem um tempo já atrás.
Ela foi de um dos perfumes que eu gostei muito do Malbec, viu? Que é o Malbec Intenso. Meninos, vocês não têm ideia desse perfume. Quem quer o Malbec na raiz, na alma, no espírito do Malbec mesmo, como seria o do. Porque tem um primeiro Malbec que eu já cheirei, eu não gostei muito, não. Que foi o primeiro que lançou, que é vendido até hoje milhares. Mas esse seria aquele primeiro intenso, bem intenso. Esse perfume é muito arretado. Cara, ó, vocês pensam, todo lugar que eu chegava, as pessoas falavam que é o que tem aquela essência, a alma do Malbec, porque depois o Malbec ficou usando o vinho da uva, mas ficou trazendo várias outras essências junto, faz como o perfume essencial faz. Usa aquela base essencial e vai acrescentando outras fragrâncias junto, trazendo um monte de coisa, por isso que lançou um monte de essencial, que também são muito bons. Aí, esse Malbec que eu tô falando foi o segundo Malbec a ser lançado. Esse Malbec, se você quer o Malbec do jeito que ele é, mas sendo ele bem intenso, a raiz era isso. Porque todo lugar que eu chegava, a cor, esse perfume, as pessoas falavam. Porque não tem quem não consiga perceber esse cheiro impressionante. Ele, na época, a caixa dele vinha com aquelas navalhas de barbeiro e tesourinha, porque era um perfume exclusivamente muito amadeirado, com esse vinho da uva muito forte, esse álcool da uva, e esse perfume concretizava aquela coisa assim, para homem mesmo. Mas não é aquele perfume desagradável que fica aquele cheiro de madeira chato, que eu também não gosto de perfume que fica cheiro de madeira chato, como se você fosse um cedro andando. Deus me livre. Esse Malbec é fora de série, para mim um dos melhores, apesar de eu ter usado o Malbec Pimenta, que é, deixa eu ver. Que ele tem pimenta, deixa eu ver, tô tentando. Esporte, que é bom também, tá nessa raiz desses três Malbec. Muito bom que é o vermelho, mas ele é mais suave. Esse que eu tô falando não é suave, não, é intenso mesmo. Um dia eu ainda compro ele de novo, que eu gostei demais. Então, a minha necessaire foi dele. Eu usei ela há muito tempo, muito boa, eu gostei demais. Show de bola. Ela tá novinha, o único problema foi que eu ficava levando ela pra praia, o que aconteceu? O flash dela enferrujou, aí não quer mais abrir o flash, porque a maresia, né, da praia enferrujou o flash, fiquei com pena. Se eu achar um outro dia outra dessa, eu compro, porque eu gostei demais, porque penso na necessaire boa, viu? Me serviu tanto, usei tanto ela, aproveitei tanto ela. O meu vídeo dela aí tá com mais de 20 mil visualização. Ela é muito boa. Eu queria dizer a vocês que se vocês botar necessaire do Boticário, vocês vão achar. Ela é exatamente desse perfume que eu tô falando, que é o Malbec. Eu disse intenso. Essa necessaire do Malbec intenso. Se você conseguir, a bicha é boa demais, viu? Eu adorei. Ela me serviu muito, aproveitei bastante. Tá novinha, mas ela não quer abrir. O flash não abre porque o flash enferrujou todo e ficou com aquele negócio verde, impede totalmente de abrir. Mas eu levei muito ela pra praia com celular, com carteira. Era show de bola, fantástica. Um dia eu ainda quero ter outra dessa, porque a bicha foi muito boa mesmo. Além de bonitinha e boa demais. Muita pena que ela tá boazinha, novinha. O produto dela é muito forte, que eu acho que é tipo um couro sintético, mas se levar pra praia, ela enferruja. E como eu levava a minha muito pra praia, que qualquer coisa que a gente ia pra praia, eu levava pra botar o celular, tudo pra proteger, né? Os aparelhos e a carteira e o filtro solar. E terminou ela levando aquela maresia da praia, terminou enferrujando o flash. Eu fiquei surpreso quando fui abrir ela, que eu não consigo abrir ela mais de jeito nenhum, que o flash travou totalmente o meu flash. Ficou todo verde com aquela folia verde, né? Que é o ferrugem da praia mesmo, da maresia. É isso. Quem quiser, compra, que esse perfume tá arretado. Um grande abraço, tchau, tchau.